XP. Já. Vou chegar a nível 55 e nunca mais fazer prestígio. Stack up, wait for my go. Que é? Panda. Hard point. Capture the objectives. Hard point identified. Hostiles at the hard point. Down. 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 Hard point contested. Maybe. Power, power. We have the advantage. Ah, caralho, estava a não ter vida. E deu um headshot, meu. Como é que é possível? Boa, ela está aqui no teto. Down. E aí, vi. Ixi, sniper lá ao fundo. Tenho flash. Ah, caralho, falei. Falhei a puta da flash. Foi? Aonde? Estou aqui atrás do posto. E aí, já percebi. Hostile down. Ok, cabrão. Ah, caralho, teletroca, foda-se. Puta que pariu. Nossa, aquela merda. I'm testing hard point. Supplies. First come, first serve. Hard point located. Foda-se. Olha o gajo, finalmente! Preparas? Fabiri? A batalha! Batalha! Não? Sim, sim! Não! Não! Caralho, foda-se estes gajos, meu! É pá, mata-me, foda-se. Caralho. Carrega-lhe o carregador. Hard point is secure. Hard point contested. Good to go. Hard point lost. Oxim! É pra mim! Hard point located. Hostiles have captured the hard point. Cleared right away. Hard point is secure. I'm testing hard point. Enemy.
Jesus. Hard point contested. We've lost the hard point. Hard point locked out. Oh, cara, que merda é aquela? Jesus. Winch, tantos winch. Em Hellstorm e Fire Strike Quest, tal, não sei o que é isso. Isso aqui. Lightning Strike. Ballistic shield ready. Tem shield. Negative effect copy. One kill. Ballistic shield. Vai, dois ou três no fone. Andar o IV. Flash. Há um flashado lá ao fundo. Hellstorm awaiting deployment. Lightning Strike. Reach a kill. Hellstorm. Rapaz, não acertou em nenhum, cara, deslocados. Deve ter morrido antes. Não, por acaso não. Eu fiquei-vos a ver na mesma. Aquela merda não acertou e. Ih, caralho, foda-se, nasci do lado completamente contrário. Que caralho, meu. Hardpoint locked down. I'm testing hardpoint. We've lost the hardpoint. Battery requesting UAV. Hardpoint is secure. Pô, se aquela merda não destrói. Going in. The fail. Oh, caralho. Hard point identified. Hostiles have captured the hard point. Threat neutralized. Foda-se, não sei como é que não morri agora, caralho. Eras o gajo que estavas a mandar aquela cena? O fogo radioativo, caralho. Não, não, era o que estava mesmo a me mandar ao fogo. Caga! O que está aqui a fazer? Foda-se! Estou mais faltado, né, amigo? Nine bangs up. Tenho uma bad chopper, nem sabia. Vivi! Hardpoint located. Hardpoint locked down. Manda-se! Foda-se, foi rápido. Enemy supplies destroyed. Um Hellstorm, you please. Lightning Strike.
E pronto, os gajos escondem só, caralho, não entendo. Este mapa é um bocado fodido para isso. Taco, Ajax requesting lightning strike. Olha, acertou não. Foda-se. Hard point identified. Hard point is secure. Nine bang going in. É, estás uma vez cego. Foda-se. Opa. Drop. Ui ui ui! Shield! Foda-se! Hostile UAV, sir. Aí tá, ali. Bring down that UAV. Lightning strike, cuidado. É nosso. Uma coisa é cá dentro. Foda-se. I'm testing hard point. Point identified. Threat neutralized. Set. I'm testing hard point. Shield. We've lost the hard point. Oh, I've got a point. Kill. Tem um. Tem outro. Vivi. Andar. Ballistic shield pushing through. Ei, com caralho. Este modo é muito bruto. O mapa é que é. Aí o cabrão fugir. Toma! É cabrão, não faz de mim para sempre! Hellstorm. Vai falhar outra vez, certeza. Aproveita que o mapa é o ponto é fora. Dois. Não, só um. Foda-se. Marking targets for lightning strike. Lightning strike. I'm testing hard point. Lost the hard point. Que inovação, meu! Deixa o gajo azul. I'm testing hard point. Hard point lost. Ixi, Jesus. Hard point locked down. BV. Enemy UAV above. Hard point lost. Foi. Hostile UAV down. Get a care package inbound on my grid. Down. UAV. Outro UAV. Foda-se. Outro ser seguido. Ei, não, ia fodê-los. Enemy UAV above. A building barricade. UAV. Engaging hostile UAV. Vai. Foda-se outra vez este gajo, é o caralho. Vai nos cornos. Tem flash. Hard point is secure.
É pá, foda-se, que caralho, estou só à frente, meu. Cego. Ah, que caralho. E vi. Chopper. Um no chopper. Outro no chopper. Falta um. E o chopper, em princípio, já foi. Já foi. Tem flash. Não falha aquela merda, foda-se. Tá leão. Se está a olhar para cima, que burro. É burro, cara. É burro. Battery authorizing care package assignment. Victory! Foda-se, aquele cabrão passou mesmo no final. Filha da puta. 59-21, não está mal. Olha o panda! O que é que este gajo fez? Quiet in place. A sério? Confirming Ajax. Acerto. Apanha três gajos que estão incapacitados e é o MVP. É show merda. Estampa. Oh, patrão! Olha, ganhei um machado, rapaz! Ganhei uma calling card. Ah, foda-se. Merda. Isto que é demasiadas vezes. Stack up, wait for my go.
Hostiles have captured the hard point. Hard point locked down. We've taken the lead. Drop. Move up. The smell. We're losing the fight. Hardpoint identified. Enemy UAV above. Hostiles have the hardpoint. É, mas estão agressivos, mano. Foda-se. Multiple hostile UAVs operating. Bring down that UAV. UAV destroyed. Hostile hardpoint. Enemy UAV above. Puta, foda-se. O outro mapa era compacto, mas é este. Ai, foda-se. És tu e eu. Vá lá. UAV destroyed. I'm testing hard point. Ai, mata-me. Foda-se, como é que é possível, meu? A soro. Hard point located. Right cross down. Hostile RCXD spotted. Tá certo. Hostiles have the hard point. Ai o caralho, está esquisito. O gajo da nossa equipa todo lagado, meu, foda-se. Oh, foda-se. Eu vi isso. Batemos pés. Outro carrinho, foda-se. Mas é nosso ou é deles? Caralho, passou por mim e não fez é nada. Nosso, é nosso, é nosso. Até podia ter morto o gajo, caralho. Estou a passar por ele. Está a ver as vistas. Ah, criei um bocadito mal. Hardpoint located. Hostile UAV, sir. Foda-se, cabrão, meu. Hardpoint locked down. Vamos a perder bastante. Engaging hostile UAV. UAV down. Atrás e o gajo acerta, não. Enemy. What the fuck? Acertou um machado num pé. Hardpoint lost. Ah, sério. Um flash. Ui, é por cima lá fora ou coisa. Baixado. Já estava lá dentro, caralho. Eu cortei estes gajos mal aparecem, dão um tirinho e tiram-te a vida toda. E o cão? Mas como é que é possível? Porra. E vem para aí do cão andando em mim, foda-se, está de foder. Costas, costas. Já, já vi, já vi. Morto, está morto. E vi.
É, e mata-me, meu. Foda-se, eu usar o EV. Caralho. Down. Bateu, gente, caralho. UAV. UAV available for tasking. Tem machado. Tem máquina, foda-se, isto é incrível. Olha, nasci ao pé do ponto. Ah, certo, não consigo matar. Mas este gajo da nossa equipa está tudo completamente lagado, mano. 200 e tal de ping, foda-se. Obrigada. Tá foda, meu. Não deixa estar à frente quando estava a mandar flash. Estava aqui antes. Hostile UAV circling. Ui. Mandar o UAV. Se ninguém nem consegue fugir, meu. Até já foste. Enemy UAV operation. Era o UAV deles. Já foi. Ou não? Já não. Foi. Não foi abaixo. Aí o caralho. Hostiles have captured the hard point. Enemy Hellstorm detected. Não me vem, caralho. Isso é esquisito porque mal te vem. Caralho, mete até o. Vivi. Olha, atirou-se. Oh, não, não, isto não é possível, mano. Eu mal apareci, caralho. Foda-se. Pelas costas, onde estamos a nascer. Se chegaste com 200 de ping, não devia ser possível estar a jogar com a malta. Yeah. É pá, mas... mas o gajo se ainda tivesse com a vantagem que tem, nunca fazer com o caralho. I'm testing hard point. Lost the hard point. Enemy dark detected in your AO. Throwing nine back. Se foi destruir as coisas e fodi-me. Hardpoint located. Hardpoint locked down. Shield. Nice and clean. Boa. Dar o UAV. Task UAV, my grid. Tenho a Hellstorm e Strike. Dá-lhes que é fora. Alguém matou-lhes, caralho. Oh, macabrão.
identified. Firebreak requisition requesting lightning strike. Hostiles have captured the hard point. Tango down. Liberator 2-2, fly safe. Mas tens outro lado. Epá, recuperamos, estávamos a perder, recuperamos bastante, caralho. Não, não, isto está aqui um gajo a ver, meu. Foda-se, tu ainda não viraste a esquina, já o gajo está a disparar, é? Yeah. Enemy UAV above. Dá flash. Tem red. Era um farpado aqui. Vou destruir. Não está. Olha atrás, atrás, tia, pelo lado esquerdo. Já não podia ter. Caralho. Esse cara é teletráfico. É que os raios vêm para cima de um gajo, não? Mas que conas. Que filha da puta de lagada. É, pai, não morre. Era o UAV deles abaixo. Enemy UAV operation. UAV destroyed. Finish mine neutralized. Cluster grenade going out. Esquerda. Ready to throw 9 bang. Isto é demais, meu. Dá flash. Oh, oh, mal apareci com a flash, meu. Foda-se. A puta da mira deles não se desvia quase nada. Acabou de mandar uma flash, meu. Ok. Ah não, foi para pegar. UAV. Outro, foda-se. UAV destroyed. Hostile UAV circling. Outro. Enemy CUAV established above. Agora tenho que destruir o outro, eu já não tenho. UAV destroyed. E não morre! Tá certo. Enemy CUAV oh, com caralho! Vês? Tem flash. O gajo está flashado, meu. She's gone. Caralho, consigo mandar o raio e fazer 3. 4. Caralho. Isto dos raios é estúpido, meu. Eu estou à espera de convite. Foda-se, só o tempo já. Só o tempo já te falámos e o caralho, etc. Desde as 10 horas. À espera de convite. Isto não é falar, isto é mandar convite e pronto. É, se estivesse no jogo, acho que conseguia. Mas mandaste essa cena para a câmara, foi? É que normalmente. As cenas dos convites da câmara demoram um bocado. Deve ser isso, deve ser isso. É fora que temos que abrir um grupo de trabalho. Se não, sem grupo de trabalho não há nada a fazer. E há o contrato, e as regalias. Pois, e tem que ir a concurso público. Isto tem que ser tudo dentro da legalidade. Nine bang out.
Wasted profit. Um tiro. E matou-me com um tiro. É já tão longe. É cadeira. Foda-se. Tá bruto, tá bruto. Era. Pushing on me. Devia me dar uma cabeçada. Está quase a acabar. Ui, fiquei sem estilo neste momento. Ah, pá, foda-se. Estar a brincar. Olé! Filha da puta, estava deitada e vira-se automaticamente para mim, meu. Foda-se, não é possível. Tenho EV! Tenho EV! Estou morto! Acho que ainda consegui mandar. Onde é? Caralho, mais um gajo com 90 de ping, meu. Foda-se, oh puta que os pariu! Não sei como é que é possível entrar nos servidores assim. Sniper. Grupo de elite. Foda-se, tem um chopper pra mandar e esta merda nunca mais vai embora, galera. E mata-me. Ah, mas não. Estás a brincar, mas estou a esperar muito antes do que ele. TACOM, deploy attack helicopter my grid. I'm testing hardpoint. Located. Se morre lá não, puta. Acho que eu estou só para recuperar. Yeah, já foi. Ei, com o cara vir à esquina já mandar um salto que é foder-me, não pode. É o filho da puta lagado. E não é o Ivis. Tá certo? Um bagado da nossa equipa, caralho. Do outro lado também tem um, 90, finca. Se vês fodido para o matar. Foda-se. Ui, já vai. É que anda outro. Este está do outro lado, não consigo. UAV destroyed. Hardpoint is secure. Contesting hardpoint. Hardpoint lost. Foda-se, tem 500 stickers. Oh, está a 30 pontos. Epá, não pode, meu, foda-se, este filho da puta de outra equipa, meu, foda-se, entrou e está a matar tudo, na boa. RCXD spotted. Mesh mine neutralized.
está a brincar comigo. Eu não sei se como é que eles sem o UAV, o cara do UAV conseguem detectar onde é que tu estás tão facilmente. Dá para isto. Eu estou sempre a ser morto pelo mesmo gajo, quase. A flash. Está aí um filho da puta a usar o bug. Quando começam a spamar aqueles tricks, tá. Aquele gajo está no último já está no penúltimo lugar deles, entrou há um bocado e está a foder-nos a todos, mano. E tu não consegues matar, hein? Estou quase pontos, caralho. Faz-se. 6. Esquece. Vou olhar para o caralho. Foda-se, oh, finalmente. Mas dá puta. 67-46. Foda-se. Está melhor. 79-40. Ai, caralho. Chiteiro. Tu sempre a ser morto pelo outro cabrão, meu. Com 90 de ping. Isto é estúpido. Um gajo com o ping melhor e é o que se fode mais. Yeah. Ou tens de ter um ping muito abaixo de 10, ou tens de ter o ping muito acima de 90. Olha, não convides o outro gajo, que ele é um bocado chato, está bem? Ah, ok. Uma escala. Esse gajo? Single team, que é isto? Foda-se, subir 3 níveis agora, cuidado. Caralho, estás a ficar grande. És barba rija? Mesmo. Até metes respeito agora, caralho, foda-se. Oi? Então? Oi, já quer... Então, não queres que eu jogue? Diz logo! Caralho! Oh, que caras! Agora estás aí a fazer de conta que isto deu erro, quer dizer... É, eles viram o teu score, foi logo, foda-se, vamos que caixa gajos, caralho! Era melhor! O gajo joga bem demais, foda-se! Oh, tiraram uma bateria. Não estás atento, nem és rápido a dar nisso. Olha aquele anda ali com o saquinho do tabaco. Capture the objectives. Taking Charlie.
Charlie locked down. Enemy has Alpha. Sharpshooter. Aí, ó, tudo. É um sniper. Securing Bravo. Ai, Jesus. Ô, Gastamp, acorda, caralho. Nine legs good to go. Não, já crashou o computador. Securing Alpha. Ah. Eita, flashado. Estou morto. Ai, mataram-me. Então, deixas o C capturado e estás aí parado. Ok. Tu? Não. Cara de cu. É pá, e mata-me. Foda-se. Conseguiste matá-lo? Claro. Bom trabalho. Só agora é que percebi que eu estou com o Ruin. O preto. Flash no C e no B. Taking B. Cluster grenade. Vamos subir a casa. Losing A. Sai daqui. All locations locked down. Dig in and hold them. We lost Alpha. Ah, vamos ficar com o B e com o C, cara. Foda-se, caguem para o resto. Casa. É que é que vão correr para o A, meu. Deixem o A, cara. Ready to throw nine bang. Dá para lá ao fundo. Olha, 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 mataram. Mesmo aqui quietinho, sem mexer, mataram. Como é que tu consegues estar com 000, meu? Está parado na base. E mesmo assim mataram. Vamos botar em pica. Dois vi. Ui, ui, ui. Eletrocutado, ai, caralho, ai, vai matar, foda-se. Filha da puta, lá o carro. Isto diz para carregar na tecla, para libertar, mas não liberta nada. Tá, filha da puta. Achei um. Qual é o objetivo aqui disto? Domination. UAV. UAV standing by. UAV is hostile UAV circling. Securing A. Hostiles have destroyed your UAV. Já tenho. 2 kills streaks. Eish, snipada, aí estava atrás de um pilar já. Get me a lightning strike. Attack on the savage health in the front. Losing Alpha. Frag unsuccessful. Zero damage. Zero damage. Was this other thing? Got it. Nine days up. Losing Alpha. Nine bang going in. E por trás do B. E o C. Tem um no C. Tem mais para o C. Limpo. Vem para o C por trás. Ui, carrinho. Ai, é deles, é nosso. Isso aqui é que é por trás. Sentry, aqui andou a morrer em cima daquele sítio. Meio das pedras. Vivi.
Panther está quase. Em Hellstorm. Mataste um gajo. Não matei ninguém, cara, não está ninguém vivo. Foda-se. Não, é o Gastamp. O Gastamp é que matou. Mas foi sem querer. Sentry já foi. Fiquei nervoso e carreguei no gatilho. Losing P. Chucking 9 back. Que snapada esse gajo que matou a Aquila. Ai, tudo eletrocutado, caralho, ajudem-me. Ai, ai. Caralho. Falhou a primeira, mas deu uma na segunda. B, atenção. Morto. Toda a Lightning Strike é uma merda do caralho. Falha mais, vê se ele... Foda-se, não há sniper, mais dois. Tiram lá 4. Isso é assim, incrível. Dá match out. Victory is close. Wrap it up and let's go home. Eu não paro assim, né? Losing B. Chucking 9 back. Flash no B. Gás flashado. Oi! Capture the objective. Vamos! Taking Alpha. Let's enemy took Charlie. We've taken the lead. Hey, locked down. Foda-se, o gajo matou todos, caralho. Como é que é possível? Como caralho? Foda-se. Vou aprender a jogar agora. Estão nervosos. Um UAV. O outro já vai embora. Tá um gajo sniper lá. Sniper lá em cima. Já lá vou. Capturar. Location secure. Maintain your advantage. Já foi. Pelo menos um. UAV. UAV established overhead. UAV perimeter established. Hellstorm available for Hellstorm. Não, vamos mandar o strike a ver se é desta. Olha! Ah, foda-se, ele sortou em mim. Ui. Oh, Jesus! Ei, com caralho! Eita puta! Como é que era? Quem é que já anda a chatear? Oh, foda-se! Losing Bravo! Taking Bravo. Threat neutralized. Losing Charlie. All locations locked. Losing Charlie. What was this? Bond. Acampar no nosso spawn.
late. Virou C. Bata livre. Taking Charlie. What? Opa! Eu com a minha especial. Oh. Era tudo menos isto. Devias ter avançado e eu ficava lá. Losing B. Lost Bravo. Estás a brincar? Estou com o shield. Esta merda afeta-me. Foda-se. Tá certo. Hostile UAV circling. Enemy CUAV established above. CUAV erased. Enemy Hellstorm detected. Guys! Talvez eu consiga ficar livre aqui. Escapei. Hostile UAV circling. Mais! Foda-se. Captura o B. Preciso de ajuda. Tá gente em cima na casa. Que não morre. Salta a disparar aí o caralho. As só heróis, passem Rambos. Be secure. Tá morto. Wasted profit. Ui. Net call. Hostile Hellstorm inbound. Ui, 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 ui. Esconde, esconde, esconde. Foda-se. Estás a brincar, meu? Foda-se. Morto. Não sei. BB, desculpe. Enemy down. Vai estar um parado aqui na base, porquê? E é morto? Em cima! Foda-se, meu! Como é que é possível, caralho? O gajo nem está a ver! Está com as tábuas à frente! Quem quer outra vez na casa? Yeah. Reach a kill. God, puta mas. Ficam sempre com um pintelho, meu. Foda-se. Enemy CUAV located. Foi. Se eu consigo fazer o UAV deles. Securing Charlie. Hostile UAV down. Mas já foi. Hostile marksman. Move up. Enemy down. Nine bang out. Flash. Tango down. Taking C. Firing Cessna. EV. RCXD in your AO. All locations secure. Hold positions. Losing C. Como é que está tudo a olhar para o gajo e ninguém faz nada? Olha, Hellstorm, foda-se. E mais umba. Não sei como é que consegue matar 4 e 5 gajos com o Hellstorm quando essa merda na primeira fase. Mora para caralho a locar. Ui ui ui, montam-se? Não sei não. Ah ok, French. Deixa-me ensinar. Casa. RCXD operating. Night, night. Tem um sniper, caralho. Kako, get me a lightning strike.
Ah, depois que o Lightning Strike, finalmente qualquer coisa de jeito para aquela merda. Cubi! Toma! Foda-se. UAV. Establishing UAV overhead. Snipe pistas. E... Victory! Again! 5-27. Ui! 65-23! O gajo consegue mandar especial no final, é? Caralho. Hã? Espetáculo. O que aconteceu? Nada. Nada. É o melhor. O que é que eu faço? Nada. Porque acho que basicamente caímos do servidor. Não. Ora. Não quero nada disso, vá. Isto. Tirar o laser. Impedir isto. Ai, soninho. It. Breach and clear. Ui, com caralho! É d'água! É logo! É de no shot, shot no ED! Cuidado à esquerda em cima! Em cima está morto! Foda-se! Cá atrás, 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 na entrada! Tem que mudar de arma! Outra vez, meu! Foda-se! É só headshot, meu! Com caralho! Um acampado sempre que ninguém o mata. Oh, não. Hostile attack deploy beacon active. Deploying razor wire. Port down. Losing B. Enemy out of B. Attack deploy beacon destroyed. Flash no B. E não morre, ele vai com tiros na cabeça. Eu salto, dou-lhe tiros na cabeça, ele fica vivo. Flashado. Está aqui um gajo. Yep. Boa. Foda-se, meu. A sério. Como é que estes gajos, no momento todo, possam jogar bem? Ixi, anda a tiro. Foda-se, estou com uma arma extremamente rápida e o gajo não morre. Tenta foder os dois UAVs. Multiple hostile UAVs operating. Hostile UAV down. Losing C. Estamos a perder tudo, pá. We've lost the lead. Filho da puta. Tá tudo em cima. Estou flashado, vou morrer, vou morrer, vou morrer. Não entendo. Enemy attack chopper above. Pois, era o que faltava agora. Losing Charlie.
Hostile strike team inbound. Oh, a sério, irmão? Como tá tão rápido, irmão? Losing C. É só isso. E com caralho, snipers, L grande. Não percebo. Ai que me ajude com rockets, que eu já não tenho rockets. Não consigo fazer mais nada. Tem um no grande. Ou no L. Explodi. Ai é o especial. Opa! Eu tenho um atiro, uma granada para o gajo. E eu tipo, o gajo vai morrer, afinal era um daqueles especiais de corrida. Foda-se, vão apanhar o carpeca, disputa que pariu. Entro na roca. Hostile UAV circling. Engaging hostile A lockdown. Hostiles have established multiple UAVs. Foda-se outro UAV. Tá bom? Já fodi a barricada. Não consigo, não. Os gajos estão-me a matar rápido como ao caralho, não. Muito melhor. Engaging hostile UAVs. Hostiles have established multiple UAVs. Yes, kill streaks uns atrás dos outros. Hostiles have established multiple UAVs. Outra vez, meu. Ei, com caralho. Tá certo. Quanto é que eu tenho? Ei, 4-12, hein? Espetáculo. Sighting in on UAV. Friendly tac deploy beacon offline. Tirar-nos e vamos perder a grande, foda-se. Caralho. É, este está cedo. Foda-se, é que não morrem, foda-se. Oh, é cagar umas merdas atrás de outras. Oh, com caralho. Corre. Pronto, já fui. Outro! Olha, matei um finalmente. A ver. Hostile tac deploy beacon active. Sensor data. We're in Charlie. Losing B. We are in place. Ballistic shield ready. Tem shield para ir ao B. Mas tem que destruir lá a barricada. Olha atrás da barricada da Açor, mano. Foda-se. Ninguém manda um rocket para fazer a barricada. Foda-se. Será esta merda, cara? Foda-se. Dá flash lá para cima. Flashado um. Então os gajos só fica um. Tá certo. Hostile down. Losing A. Tá foda, apanhamos o C. Dois não há. Location secure. Maintain current posture. Só ouvir. Friendly tag deploy beacon offline. E não morre, eu vou ver parado a fazer reload, né? Espetáculo. Foda-se. Secure an alpha. Opa, foda-se. Não sei. Securing Charlie. A secure. Bring down that UAV. Enemy UAV above. Hostile tag deploy beacon online. Flash para o B. Mas caralho, está-me a ver o cara do beacon deles e não destrói, meu. Enemy tag deploy beacon destroyed. Manda melee, mal me vê, espetáculo. Missão C. Bravo.
Pela nade. É com o caralho. Estou disparado. Losing Bravo. Não, mas vai-se embora, os gajos já capturar o B. E em cima no B. E em baixo. Foda-se, barricada down. Tackle, toss UAV, my grid. Só matou um gajo, meu. Foda-se. Ajax authorizing lightning strike. Este gajo veio, mano, foda-se. Foda-se. Shield. You're in trouble now. We have the advantage. Enemy pacified. Vira lá. Hostile tag deploy beacon online. All locations locked down. Dig in and hold them. Bravo. Losing Bravo. Sem munições. Está a soro. Uma CD. Vou apanhar o B. A sério, meu. Eu fugi da nade e matou-me na mesma. Eles foram. Três down. Caralho do carro. Flash para o B. Andares em cima. Oh, tá bom. Muito gajo a vir. Ui! Vamos a perder! Foda-se, caralho! Foda-se, mas já vês quem é que está em primeiro e em segundo? Pois é, olha, vês? Finalmente! Sério, para fazer isto tinha um dito, que eu também ficava aí. Então, apareceste no final, a distrair os gajos e eu matá-los. Distraíste os gajos, fizeste o papel e eu matei-os. Eu também tinha ficado aí em cima da tabela, se fosse preciso. É para ficar agora? É, sim senhora. Ah, pronto. Vivi. Já dou-se. Agora são muitos. Hellstorm. Não, vamos no strike. Contigo. Ora. Já não sabes que eu já estou morto. Ah, tá, com a sub. Está um gajo lá. Estou flashado. Oi. Opa, estou na trocada, merda do carrinho. Da onde é que este gajo estava? Este gajo não estava aqui, meu. Hellstorm, foda-se. Não está ninguém? Oh merda, está tudo morto. Que caralho. O Hellstorm nascer aqui, não há? Foda-se.
Flash para o B. Vamos lá, gajo. Isso é bala. Opa, foda-se. Enemy UAV above. Andar abaixo. Enemy UAV established above. Andar também. Have eyes on CUAV. A porta principal, os gajos estão só, caralho. A principal não, não sei. Tá indo para o B, tá indo para o B. Foda-se. Está o outro, caralho. E vi? Foda-se, meu. Building barricade. Nine banks good to go. É só ver. Tenho shield e flash. Tá lá outro, matei dois, foda-se. Dois à entrada, down. Ah, oh, merda, fiquei sem. Fiquei sem balas. Cabrão. Puxa. Flash para o B. Não, ainda não. Agora. Vá para o A. Passam mais tempo a falar no chat do que a jogar. Losing Charlie. Dois spawn. Você tá morto. Requesting UAV eyes off. B. Down um. Dois. E vi. Acabou de caralho, meu. Attack deploy beacon is offline. Hostile attack deploy beacon online. Lightning strike e Hellstorm. Hellstorm. Cabrão, escondem-se logo, foda-se. Não se esconde aí, morreu. Não morreu, escondeu-se. B ou não B? Está morto. Anda para o A. Um flashou. Word, está limpo o A. Tem um no B. Não. A1. Outro no A1, morto. Dois. Fui B. Morto um. Foda-se, matou-me a seguir. Ei. Olha o gajo. As meninas estão a jogar Call of Duty, foda-se. É, e o menino chega atrasado e ainda começa a reclamar. Está a faltar aos treinos, que é essa merda, caralho. Foda-se. Fale baixo, ou sou superior hierárquico de treino. Alô. Contigo no banco, não há. Foda-se. Estava a tentar esperar para ele. Eu também te esperei, mas não sei porque não destruímos aquilo. Não tiveste aquilo? Sim. E então? Então, é a mesma merda do costume. Mas não gostaste? Não, que é merda. A única cena fixe que tem é as War Stories. Para mim está espetacular. Foda-se. Ele já saiu oficialmente? Não, é dia 20. Já saiu já. É dia 20. Já saiu. É dia 20. Já saiu. É dia 20. É mais um killer aqui para os estrangeiros, já saiu para a gente, não foi killer. Foda-se. Chill down. Poxa, tá, beleza. Headshot. Estes gajos é que são os maiores. Ah, isto não vou conseguir ficar aí acima da tabela. Vai, vai, anda. Mas eu deixo. Foda-se. Beacon eliminated. After all B, precisa de ajuda, muita ajuda. Oi, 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 já está. Losing Alpha. Losing C. We lost A.
Losing B. Enemy resupply denied. Securing A. Yeah. Bravo. Ah, que caralho, do melee falha, foda-se. Oh, que caralho. Alguém tem que foder o UAV, que eu só tenho que pôr um rocket. E vai para o outro. Flash para o B. UAV. Foda-se, morri no B. Tem shield. Opa, eletrocutado, meu. Foda-se. Vem aqui para trás. Vem, oi. Levanta-te, cabrão. Ih, ele botou com o shield. Brutal. All locations locked down. Dig in and hold them. Friendly tac deploy beacon offline. Lost C. Hostile tac deploy beacon online. Certo. Bem controlado. Deu o beacon. Já foi. A parte de cima. Saí de B. Dois. Um down. O outro está-me a matar. E ganhamos! Uhul! Reparámos como ao caralho, meu, foda-se. O outro round, o outro jogo também foi assim. Se não era o Dragon a dar técnicas, não sei como é que é. Caralho, aí senhor, 34... Quanto é que foi? 74-34, hein? Estamos a evoluir, caralho. Ah, fazes mais aqui que no BF, já viste? Isto é que é uma equipa. Fazes mais o quê? Ajudas muito mais, fazes muito mais pontos, não. Matas mais. Ah. Mas é por isso é que isto aqui é para meninos. É. Fazes muito mais. Sombra. Exatamente. Então, estás 36 gajos, 6 objetivos. Ah, espetáculo. Não, 6 capturas e 14 objetivos. Nem o tipo patinhas. Aham. Foda-se, cala-te, cara. Parece uma gaja minha. Oh, caralho. Escalou. O SMC não pertence aqui. É o senhor do BF, vai passar do BF. Ai, o caralho. Foda-se. Bem, vem jogar ou não? Não. Oh, foda-se. Fosse foder. Amanhã trabalho de manhã, caralho, não sou como vocês. Ok, trabalho de manhã. Hoje também trabalhavas e o caralho, quando cheguei aqui já estavas a mandar convites. Hoje não trabalhei de manhã, caralho. É, pissas. Queres o quê? Eu quero dinheiro. Como é eu? Eu vou dar o cu. Oi? O teu? Oi? Que é isso, caralho? Estou a limpar os meus óculos. Não sei se estás a limpar os óculos ou se estás com esse. Eu não sei não. Outra vez o mesmo mapa, foda-se. Já se quiseram desforra. Até olha, está o Falou do outro lado, cuidado. Falou. Ah, está ele com os tiques. Captured the objectives. Securing C. Enemy has A. C secure. O killer ir para a tua zona, já está a nevar, não? Não. Ainda não? Mas já está frio para caralho. Também não. É certo. 12 graus, normal. Não foi nesse mesmo sítio quando estava a frente. Caralho, um gajo no B, um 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 no B
Hã? Todos os anos sendo bom. Flash para o B. Flash para o B. Aqui as máximas já são importantes. Foda-se, é tempo de praia essa merda. Vivi. Em Hellstorm. Hoje à noite os gajos já andaram a fazer sal na estrada. Foi ninguém captura. Yeah. Aqui ainda não está assim tão fodido. Agora já percebi porque ninguém captura. Captura o B. Esperado. Vou ir ao B. 4 munições. Em cima. Ei, atrás de ti, cuidado com essa. No ponto. UAV. Task UAV, my grid. Não é questão, pera o killer. Estes com body armor, olha para mim. Tenho medo, vai com balas. Eu já estava cá dentro, caralho. UAV above, commencing surveillance operations. UAV 50% time check. We have the advantage. Authorizing UAV release. É tua vida. Os andam aí. Embaixo na B. Aí, sabes quem é que agora apareceu para falar? O Dragon, sabes quem é que ele agora apareceu para falar? Sócrates. Não. Epá, como é que se chamava aquele gajo, meu? Que era amigo do Baker, meu. Aquele gajo que anda nos navios, meu. Como é que se chama? Anda no quê? Ah, é o Sousa. O Sousa. Nada a ver. Ah, aparecia a voz do Sousa agora. Transitioning ballistic shield. Eu não sabia, mas é ele. Agora não é para dizer. Peço desculpa. Agora já toda a gente vai ficar a saber. Toda a gente neste mundo, desta sala. Uhum. Não, é sério, assim mesmo, só sabe. Se captura o ar, caralho. Ora, Hellstorm. Hellstorm, Dubai. EV. In the turn, sensors are capture your objective. Triple kill. Flash. Trusty killer. Cada um. Aí mais. Eu que rim. Ei, estou a sair! Queimado! Ainda fui o carrinho para salvar, mas o outro. Essa na rádio ativa! Não consegue chutar no BF, vai chutar no. Opa, cala a boca, caralho! Homens grandes jogam coda, não é que estás a jogar coisas para não andar a morrer, para andar escondidos! Losing Bravo! Mas que eu sou como tu. Ah, eu mato lá. Quando vais a ver, só matas é de tanque. Ah, diz quantos é que eu matei ontem? Sim, de tanque, pois. Então, o que interessa é jogar. Ganhar. É. Skill, caralho, skill. Forma. Ui, vi. 25 ou 30 que matei ontem. É. Mas que eu me lembro, perdeu sempre. E hoje à hora de almoço matei quase 42. E perdeste outra vez. Não, por acaso ganhei. Eu vi, perdeste. Viste o quê? E viste? Estavas a fazer stream? Não estava, não, senhora. O que estás a dizer? Vai lá ao Face, a ver se não está lá. Assault pack right here. Be advised, hostile attack deployed. That's a kill. É
É isso, é. Manda um melee e mata-me instantaneamente. Eles têm na ponta, do lado deles, um beacon. Acima de ser, na B. E não morre. Tem flash. Dois mortos no B. UAV. UAV standing by. Tá aqui. Hellstorm awaiting deployment. Em Hellstorm. Lightning strike. Ah, caralho. Sorry. Double kill só. All locations secure. Hold your positions. Tem shield. Hostile medic waste. Losing alpha. Double down. Assault pack destroyed. Assault lost A. Losing C. Ui! Drop aí com as munições. E aí, apanha o cara. Enemy has C. Olha, apanha o cara. Estão a disparar. Está a ver. Securing Charlie. Yeah! Tem shield, bota para o B. Eu tenho tanta coisa e nem sabia. Mas que? Pipocas. Isto, quem é que mandou este telefone? Eu. Ligadinha. Vivi. Graças a isto também ganhei. Ui, quente, quente. Ai, Jesus. Telefone. Não vês que meti mal a coisa e ela não vê. Ei, bateu no telhado, filha da puta. Tuckle, get me a lightning strike. Olha, olha, meti a torrent. Torrent. O que é aquilo? Torrenti. Acho que ela não mata. Ali, se calhar. Ai, mata, mata. Só não mata esse cara quando eu queria. Tá sordo, tá sordo. Tá fugindo, tá fugindo. Strike neutralized. Ai! Foda-se, há um gajo ao pé de mim, não mata, foda-se. Oh, bonas. Espetáculo. Foda-se, um gajo farto de se matar a fazer objetivos. 18 capturas, 8000 e tal damage, 7000 e tal de score, e estes gajos é que são os maiores. Go ninja, go ninja, go. Alguém tem kill streaks? No. Good thing. Opa, cala-te. Mostrais o pessoal concentrador do jogo. Capturar o C. Ou não. Ou não. Pois. Vou ao B. Correr. Tenho flash para o B. Mandar? Tá fixe, o B tá fixe, o B tá fixe. Tá nada. Não, não tá. Essa merda acerta como na mesma. Foda-se. Ui!
Fogo, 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 fogo! É mesmo bombeiros! Morto! Ah pá, merda do gajo, dos choques! Estão lá muitos. Quem é que se atirou lá abaixo? Professor, o que é que queres? Não, desculpa, escorregou, que isto está muita neve, o gajo, que é isso? Vem com o chapéu de quatro. Estamos a perder posições, caralho, não. Está ali uma pistola que parece um canhão. É sniper. Olha, tem o formato de uma pistola, mas sniper. Eish! Ah, isso sim, não. Ah, temos que capturar pontos, caralho, então. Flash para o B. Para o B, é esse? Pois lá vais. Não nos vai a fazer perder com essa merda. Pois tu, Miller. Estou no chopper. Foda-se. Já me fodeu o chopper. Um no chopper. Foi. Melhor strike team. Vamos fodidos agora. Foda-se. Como é que só temos uma posição e não vão ao C, pelo menos? Foda-se. Eles têm os gajos. Strike team. Está aqui. He's done. Cadê? O gajo está-me dando um tiro, foda-se. Não dá para matar os gajos, está na hora. Demoras é muito tempo. Os gajos são lentos. O quê? Foda-se. Pá, temos que ir ao C, vamos deixar o B, vamos ao C, senão estamos fodidos, caralho. Aqui um bocado estão com a mesma pontuação que nós. E depois é o caralho. Sai daqui, caralho. Ai, o caralho já. Foda-se. Dois flashados no B. Um down. Outro down. Isto down. We V. Hellstorm. O que é, meu? Obrigado. Shield. Establish UAV overflight. Enemy down. UAV standing by. Sem munições. Securing Charlie. A flash. Achado um. Ah, dá, se mataram. Caralho. Dá Hellstorm. Ui? Não. Tenho só. Dá o IV. Oh, foda-se, esta merda do nuclear é estúpida. Vocês não gostam de ser? Vamos ficar só com duas posições. Foda-se, muitos no B. Já estamos a começar a apanhar, caralho. No B? Yeah. Querem que limpe o B? Já, só a favor. Não se importar. Então tá difícil de acertar ali naquele. E não morre com rocket. É. O melhor. Tenho uma flash para o B. Engate.
Deram dois. Já vou atrás do outro. Aí. Vou não andar de cima, Zé, ver. Foda-se, meu. Estupidez. Tá no B, tá no B. Está morto. Ah pá, foda-se, não morre. Ah, Beacon eliminated. Foda-se, espetáculo. Chucking 9 back. Foda-se logo. Headshot do nada. Espetáculo. Da vida, killer. Por baixo. Dá um no B. Opa! Firebreak é um abuso, meu. Foda-se. Olha, anda aí um cão! Losing Bravo. Taking C. Foda-se, estás a brincar. Vais largar o B para ir ao C. Foda-se. Enemy Hellstorm detected. Ui, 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 ui. Já estou safe. Losing A. Enemy attack chopper above. Foda-se. Enemy strike team deploy. Eu dei-me a foder o Ali. Ah, foi. Tem shield. Ei, muitos no B, muitos no B, foda-se. Yeah. E o strike team ou é strike team? É um gajo com shield. Olha lá, olha lá. E foda-se. Acerto. Perdeste. Cala-te. É que nem queres jogar com o pessoal e ainda estás a opinar estupidamente, hã? Caralho. Foda-se. Como é que vais estar ali em cima, caralho? Olha o tempo que estás aí, já tinhas vindo jogar, hein? Firebreaker down, flash para o B. Chucking 9 back. Estão todos aqui. Pedra de escadas à direita. Está aqui a especial também e uma barricada. Vamos a perder o terreno, caralho. Prefiro você. Foder o EV. Enemy UAV operator. EV down, quase. Hostile UAV down. Enemy UAV above. Opa! Foda-se, meu! Mas é porque continuo a ir para um sítio onde está uma barricada. Chegaste um estúpido, escolhi uma porta. Victory's close. Wrap it up and let's go home. Foda-se! Muitíssimo a mim, cara.
Be advised, hostile attack deploy beacon active. Talk down. Flash no B, preciso de ajuda. Tá bem. A flash calha nos cornos e o gajo não fica flashado. Foda-se, não entendo. Losing alpha, Cessor going live. Net call, hostile hellstorm inbound. Ai, ai, sério, por isso é que eu não gosto desses jogos. As mariquinhas. O quê? Taking alpha. Bravo secure. A locked down. Tá ganho, foda-se. Lê-los a todos. 107-43. Ico, caralho. Jesus. E os outros é que ficam com o MVP, né, Elso Aquila? É isto, né? Mas este pelo menos fez qualquer coisa de jeito. E tanta shit. É ver, é ver. Olha o aimbot a funcionar, hã? Foi a d'água. Era. Primeiro para o ombro só naquela para disfarçar. É, só para fazer a quest, a começar a disparar, tens tempo para desviar e contra-atacar, não consegues tu, headshot. Level up. Já tenho esta, no máximo já posso mudar para o outro. Não, basaste. Yeah. Aí ele é assim. Quando começa a não ficar em ei. Último lugar, basa sempre. Tem mal perder. É. Está visto. Quando não fica em último lugar da tabela, pronto, está tudo fodido. Ih, trás! E outro lado, foda-se, é sempre a mim, caralho. Dois flashados. Ah, que caralho, que caralho. O quê? Então esta merda só arrebenta passado 15 dias. Foda-se. Ah, certo. Quieto. Foda-se.
point contested. Flash. Nine bang out. Hostile flash out. Hard point located. Mas porquê que sou sempre eu a morrer, cara? Como é tanta gente? Foda-se! Caralho! Oi, cara, de onde é que isto veio? Até tinha um gajo invisível à minha frente! Jesus! Use your shield, don't cover. É nosso? É! Acho eu! É! É, é nosso! Jesus! Vi. Foda-se, não morrem, caralho. Jesus. A merda faz mais barulho que sei lá o quê. Agora só matou dois. Um flash para mandar para lá. Pô, agora estão lá três gajos. Foda-se, que caralho. Passava a cu ao outro, fodi-me. Foda-se, eu não posso ir lá dentro. Activating barricade. Fazer este shield. Ah pá, foda-se. Flash. Ui. Sniper. Eu mando flash e morro na mesma, foda-se. Vou chegar, eu tenho shield. Transitioning ballistic shield. Hardpoint contested. Enemy UAV above. Hardpoint located. Hardpoint locked down. UAV established overhead. UAV mission timeline 50% expended. Ready to bring the smoke. Opa, foda-se. Eu não entendo. Eu acampo, foda-me sempre. Opa, cala. Olha, já fizemos dois jogos desde que chegaste. Pois, já podias ter vindo jogado, mas não. Ah, tenho que ir dormir. Sabes o que é? Quem não sabe fazer, diz que os cocôs dormem. É como tu. Sabes jogar COD? Dá uma desculpa. O homem que jogava COD. Ah, senhora. É, bem, é. Hardpoint lost. Big play by
Toma! Toma! Morram mais leve, caralho! Hardpoint lockdown. Hardpoint located. Aí o cão. Quem é que tem um gajo nas costas? Foda-se. Ah, tanta gente em cima de mim. Foda-se. Isso é mau, tanta gente em cima de ti. Ah, pois estás no matar a gente já com piadas pardas, caralho! Flash? Flashou ninguém, foda-se. Sensor eliminated. Opa! This will knacker someone's day. Opa! Eu se passa um coelho. UAV established overhead. UAV mission timeline 50% expended. Hardpoint locked down. Net call. Hostile hellstorm inbound. Throwing 9 back. Testing hardpoint. Good flash. Hostile light effect. Hey, no more. Hellsword. Hardpoint lost. Hostile attack deploy beacon online. Three confirmed. Hardpoint is secure. Hang shield. Yard strike. Wire in place. Há gajos da nossa equipa que não vão aos pontos mesmo lá atrás. Hardpoint identify. Olha. Point locked down. Down that UAV. Hostile UAV down. Me falei outro, certeza. Yeah. Dois. Ia fazer spawn kill. Hardpoint located. Hardpoint is secure. Flash shield. Beacon active.
Ballistic shield ready. Está com caraca do carrinho. Ah. Foda-se, tanto tempo para matar o gajo. We destroyed the tag deploy beacon. Ballistic shield pushing through. Oi. Ei, como diz? Caminhe! UAV above, commencing surveillance operations. UAV 50% time check. Nine back. Hostile blind. No med down. Ui, sem munições! Oh. Ah, caralho, anda jogador, caralho! Ah, caralho, não deu por mais! Olha lá, anda que eu fodo, caralho! Ui! Secure. Enemy UAV operation. Testing hard point. TACOM, cross over to the hard point. Hellstorm kill. Hostile attack deploy beacon online. Reach your kill. Hard point is secure. UAV available for tasking. Hellstorm available for tasking. If he in the turn, sensors are captured. Enemy marksman, book. Hellstorm. Hellstorm double kill. We're almost there. Close this out. Shut him down. Enemy UAV above. Sighting. Opa, ia mandar o IV abaixo, foda-se. Hostile UAV down. TACOM, Ajax requesting lightning strike. Fail. Missed the mark. Should have seen that. Cows fail. Nine bang out. Storm e Hard Strike, Ultimate Strike. Foda-se, puta que pariu. Ih, triple kill. Pois, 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 pois. Oh, não, está ali. Está a feitar. Flash. A ganho. Caralho, outra vez! Em primeiro e segundo! Ah, chega! Ah, oh, então ganhámos todos, caralho! Ah, tá bem mesmo, mas. Foda-se, nunca correu tão bem como hoje, meu, foda-se!